reparos improvisados que o cientista mencionou? Eles vão aguentar. Conferindo comunicações. Sinal em 83%. Thank you.
Nível de função aceitável, porém não otimizado. Equipe terrestre aguardando próximas ordens. Thank you.
Nada das. Backups e backups, alarmes, detonadores. Se eu não soubesse da situação, diria que isso é obra da Sloan. Ótimo, temos assuntos pendentes. É, nós temos mesmo. Ela não é um monstro. A Sloan nunca esteve no comando. Peraí, você tá mesmo querendo dizer que... É o Gelo. Sempre foi o Gelo. Bem, eu disse que encontraria Gelo, então... De nada?
Essa movimentação aqui confirma nossas suspeitas. Aparentemente, a Ordem Imaginária está preparando uma evacuação total. Podem se preparar à vontade. Não podem fugir do que está por vir. E marcados. A gente vai deixar isso molezinha pra vocês, Base Lunar. Está a postos. Tamo junto.
depois disso eu acho que eu mereço meu próprio apelido do set, né? Não. Pensa comigo, que tal o infiltrador? Ou então, o caçador? Já sei! A lenda. Você quer que eu te chame de lenda? Tá, a lenda já tem um voto, ótimo. Depois a gente pensa melhor nisso. Está tudo pronto. Desativou os geradores reservas? Pegamos os três. Os quatro. Ah, sim, claro. Quatro. Um segundo. Tudo ok agora? Tudo pronto. Entramos. Oh, Origem, você não vai gostar disso.
A OI deu um projeto do nosso MEC. Armas, sistemas de comunicação, planos de batalha. Entendido. Você não me parece preocupado. Eles têm o projeto, mas nós temos a piloto. Acertou essa base? Por que ela ainda tá com leitura de energia alta? Origem, que treta é essa aqui? Não tô vendo nada. Deve ser só uma anomalia. Não gostei disso. Não me surpreende. Vamos ajudar em tudo o que for possível daqui.
Desativar auxílio de navegação. Em 300 metros, vire à esquerda na Lua. Desativar. Auxílio de navegação desativado. Imaginária deve atingir a massa crítica antes do que esperávamos. Se não impedirmos ele agora, toda a vida na ilha será destruída. Liderando a missão, temos a melhor capitã de mech da realidade. Ela ficará nos controles. Você e sua equipe ficarão com as armas. O comando é seu, Paradigma. Atenção, equipe de armas. Hoje, vamos pôr um fim à ordem imaginária de uma vez por todas. Nosso alvo é o Colisor, o sistema de armas deles. Equipe terrestre, status. Equipe terrestre, espera. Até você chegar, já vamos ter derrubado os escudos. Não me chamam de a lenda à toa. Aham, tá bom, entendi. Iniciando a sequência de lançamento. Suas estações.
atingir o colisor. Abra um caminho, eu levo a gente lá. Ô, Lenda, achei que tivesse tudo sob controle. Sim, sim, a gente vai resolver tudo. Assim que descobrirmos como. A gente resolve. É isso aí. Danificados. Não vamos conseguir sair daqui sem reparos. Relaxa, meu parceiro resolve. Só hora de brilhar, pá. Não custa tentar. Carregar sistema de recuperação de emergência. Não acredito que deu certo. Embananado é o cara. Tá funcionando outra vez. O colisor tá carregando. Vamos logo. Ai, odeio brutos. Acaba com eles. Alguém ferido? Anda, anda de pé, vamos lá!
Acho que a Sloane não tá feliz de estarmos aqui. Eu tô te vendo, Jack. E ela deu um tanto. Então vamos. Se abaixa e me segue. Estão atirando! Não pode se esconder para sempre, John. Me ajuda a acabar com os quatro. Sistema tem 45%. Tudo vai acabar. O ponto zero tá alternando realidades. Fica longe. Senão você vai pra... Sei lá onde. Vamos lá. Ninguém sai até todas as ameaças serem eliminadas. Acabe com ele. Cuidado. Vá comigo. Ei! Aqui! Isso. Ah, sempre dramático. Quais seriam suas últimas palavras? Cuidado. E você precisando de uma mãozinha. Bem-vindo a Paradigma. Zero tá focado no Xano. Essa é a nossa melhor chance de achar ele. Vamos lá! Dennis, é com você agora. Não temos muito tempo. Os cristais vão detonar o ponto zero. Destrua eles. O ponto zero tá...